need this helmet neither! Neptune Preserver! How long can she stay like that? I don't know. Sandy's a girl? Sandy é dinfim! Sandy to dziewczyna? Sandy, девочка. A Sandy é uma garota. Arenita é uma chica. Sandy está mexendo. Sandy é uma fêmea. Quando ela gosta, não? E Sandy é mexe. Sandy é uma mulher. Arenita é uma chica. A Sandy é uma rapariga. E Sandy é uma corrente. Sandy é uma mulher. Sandy é fatã. Sandy é um chei. Sandy é uma девчина. Sandy é женско. Sandy é holka. Sandy lani. Sandy é tua nita. Luna é cura. Oh, Luna, dokázala si, da nemám právo. Zgleda, da su koptena stvorenja bolja. Sve, dok im ne ponestane zraka.